com o Bigó, o cara que tá me ajudando pra caramba no canal, né, Bigó? Tá passando aí os vídeos pra mim, vai indenizar, vou postar hoje, junto com esse aqui. Hoje ou amanhã no máximo, que ainda tô indenizando. Ele mandou bastante coisa, me ajudou bastante. E é isso. Só posso te agradecer pela ajuda que você tá dando a Peoples, né, pro canal aí. Se inscrevam, né? Isso aí, se inscreva no canal. Show de bola. Vamos, tá aqui o Juiz de Fora, ó. Isso aqui é coisa da Peoples mesmo, ó. O cara veio aqui de fora. É o número 1. É o número 1 mesmo, porque o cara veio aqui, gravou, é isso aí, ó. Tamo junto aí, galera. Valeu, obrigado.